Ainda não só tem uma reunião roupa e frutífero com o ministro de Finanças, senhora Xiomara Maduro, e também nosso ministro-presidente, e não conselheiro não, tocante de câmbio não fiscal, importante de nossa lei não, de imposto. Com nós trabalhando com isso aqui, Kiko está é ponto importante que nós temos que ter em conta com ele, mirando com o câmbio não fiscal, sempre tem um impacto na nossa economia, mas também tem um impacto na nossa negócio. Não? Nós podemos compreender de vários grêmios, com diferentes reservas, diferentes caminhos que nós proponemos. Nós não saímos de viajar com a informação arriba aqui, que vira o ponto final, ou o ponto de saída do plano de imposto 2023. Mirando que nós estamos cambiando a lei as we speak, nós atendemos também o Conselho de Rato Fernando Fisco Adrenta, semana passada de Biarna, que também temos um certo conselho para quitar certo, uma reserva na CUTIN. Conta unga un rol in pratica e tambe se che nos commercio e nos porduna un tiki mas clarificacion assina cu esaki e lei vira pubblico cammino por mira cu nos tene cuenta cu punto nan di gremio nos tene cuenta cu punto nan di rat fanat fis e lo porti un plan di impuesto mucho mas balanza cu taduna e spazio tambe necessario pa por tem surplus no nosso presupuesto, portanto, de uma OI, de um nosso comércio.